Hello guys, it's me Fishman e bem-vindos a mais um gameplay de Hearthstone. Porque é que voltamos aqui ao Hearthstone? Como sabem, praticamente a gente já vai voltar sempre aqui aos jogos de cartinhas, Hearthstone, Legends of Runeterra, whatever, mas desta vez a gente voltou porque há uma nova solo adventure e é isso que vamos ver hoje, é isso que vamos explorar, é isso que vamos fazer. Pronto, vocês estão a perceber a ideia, né? Não é que, portanto, eu faça muitos mais lives ou vídeos de Hearthstone. Até porque para fazer de algum jogo de cartas seria de Legend of Runeterra, que é um jogo muito mais complexo do Hearthstone. E temos Magic também, Magic the Gathering, que seria um jogo melhor que Hearthstone. Hearthstone acho que é tipo o jogo mais simples, mas como foi o pioneiro, ou um dos pioneiros nos jogos de cartas online, mantém-se vivo. Eu continuo a gostar, pelo menos vim cá explorar as cenas. Não me dá muito prazer jogar, mas dá-me prazer ver as coisas novas e continuar a ter conhecimento sobre o jogo. Mas pronto, uma solo adventure, por norma, pode ser sempre engraçada e costuma sempre trazer algum prazer. Portanto, sempre que houver novas coleções, novas aventuras, tudo isso a gente há de voltar cá. Então, what the hell? Book of Heroes. Delve into the archives to revisit the tragedies and triumphs of Hearthstone's greatest heroes. Ok, será que isto é pago? Será que eu tenho gold suficiente para esta boss toda? Jaina, the Daughter of the Sea rises to become one of the greatest mages on Azeroth. Eu não tenho muito gold por causa da nova coleção. Eu tenho estado a poupar todo o meu gold, mas não tenho muito. Ok, temos decks pré-feitos com challenges. That is what magic is. Transformation, creation, destruction. But despite my command of it, I never realized how much change would affect me, the things I believed in, and the things I stood for. I was raised in Kul'Tiras, but as my talent for magic grew, I wanted to study under Archmage Antonidas in Dalaran. Ok, então se calhar vamos ter aqui um bocado da história de vida dela. Os heróis têm 30 de vida, aparentemente. Temos já decks pré-feitos. Não há assim nenhuma carta que seja nova. Opa, é tudo cartas jogáveis neste momento. O que é isto? Foi para o momento last turn, semana que eu disse. Este não estou a ver qual é que é, se calhar é da nova coleção. Como eu tenho dito, como eu disse há pouco, não tenho jogado muito Hearthstone. Tenho jogado só para as missões diárias, portanto. Dois, três jogos no máximo está a cena feita e às vezes até deixa acumular as três missões para tentar fazer logo de rajada. Sempre a trocar, para tentar ter tipo 60 de gold, mas assim ainda só tenho 3 mil. I'm afraid I don't have time for that. Ok, tudo fora. Quer dizer, eu também não sei bem contra o que é que eu estou aí. Mas pronto, vamos presumir que o Frostbolt. Não só dá dano, mas também serve para controlar. Mais para late game, se calhar será mais fixe. Shit, se eu só sei nas caras, mais valia estar quieto. Virou o power dele, ele também tem 30 de vida. I'll prove myself to you. Job's done. Your spells cast twice. Ai não, aqui no Hearthstone é 30 de vida mesmo. Uau, o mapa é tão giro. Agora estava a pensar que era com 20 de vida. É com 20 de vida? Não, é com 30. Ok, não consigo fazer nada. Hero Power. Your spells cast twice. Mas o Hero Power também é diferente. Não é nada. Ice Blast. Deal 1 damage. É igual. Bem, se ele encher a mesa dele de bichos ignóbeis. There are plenty of fine mages here. Who could help you? But I want it to be you. You're the best. Well, I suppose that's right. Ora bem. Estou planejando no last turn. Podes continuar a congelar-me, que eu não me importo. Vou fazer isto. Quando for dois de vida, não há de haver muito problema. Shit, era uma boa carta para eu ficar com ela na mão.
utilizar isto. Spell damage. Dá-lhe o play da right most. Ok. Agora sim. É, vá, vamos começar a matar os escudinhos. Someday I'll be just like you. Hey, loser. Someday I'll be just like you. Someday I'll be just like you. Perigo. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu posso deixar aqueles três ali na mesa. End of your turn, reduce the cost of cards in your hand by one. Damn! Temos de transformar aquilo num porco. É um porco, não é uma ovelha. Não tem nada a ver com um porco, é um porco com pelo. You are quite good. It wasn't me. Bem. Ok. Hey, loser. Hey, loser. Damn. Hey, loser. Se ele faz um feitiço, vai devolver tudo isto para a mão. Vamos fazer isto. Vamos fazer isto. Ele não vai voltar para a tua mão, só se nem pensar. Can I light your fire? Damn, e sem chapata. E a filha da mãe vai controlar isto tudo. Ok. Espero que ele jogue um bicho grandalhão agora. My God! That is shit! Can I light your fire? Can I light your fire? Ok, thank you, I guess. Não só tem bichos pequeninos, eu também se calhar não me devia preocupar assim muito. Será que eu acho que o som se calhar está muito alto? Vou meter aqui. Como viram, nem estava assim muito para cima. Mas pronto. Foi bom eu ter gasto isto só para controlar aquilo. 4, 5, 6, 7, 6. Ok. Vou ter os bichos grandes. Job done. Nice, ela já está com fatiga e eu ainda não. Tem um copy of a minion in your opponent's deck. Ela vai tentar controlar. Isso não é muito bom para mim. Jogar a movilhinha. Ok. Thank you.
out of cards. Eu queria usar esse dedo, mas you have won me over. I could not não foi difícil a também. Better candidate for my apprentice. Really? Oh, thank you. Ok, eu nem vi se ganha alguma coisa específica. Probably not. Was a kind and skillful teacher. My advancement grew beyond my wildest dreams, but so did the pressure I faced. Ok, Prince Caeltus has heard of Jaina's skill, but not her love for different blonde prince. It's hard to tell him. Lol. Faramenti. Passive or power. After you cast a spell, add a fireball to your deck. It costs 2 more. Damn. Quer dizer, vai custar 6, mas... vamos ver então este deck. Este deck parece ser mais à volta de Freeze. Destroy Frozen Minion, Freeze Characters... Temos o Ice Block, deal 6 damage, Ice Ball. Então Fireball, temos um Ice Ball, que é igual ao Fireball, supostamente, mas é só para manter aqui a temática. Absolve your minions to your end, it costs 1, ok. Summon 2 and 1 Ice Charge at Freeze. Freeze an enemy. Summon 2, 3, 6 Water Elementals. Ok. Ok, seems nice. Um deck, este aqui já parece ter assim alguma coisa diferente, mas acho que é mais para manter a temática Jaina da história. Uau! Jaina Proudmoore. May I have a demonstration of your studies, Lady Proudmoore? Certainly, Your Highness. Draw one card, improve by spell damage. Deixar aquilo ali. Cram Session. Spell Damage? Nope. Ok, mais ou menos sei o Arcane Intellect. Mas vou fazer isto aqui ao terceiro turno. Vou estar a fazer isto ao segundo. You okay. Can call me Kale. Oh, all right. I don't want to. Hello. What has Charm thought? Well for the played. What a charming thought. Okay, eu vou sempre dizer o mesmo. I remember when you were accidentally setting books on fire. Let's not talk about that. Ok, vamos tentar manter a mão. Isso já não conseguimos controlar. I see you still favor ice spells. Vamos comprar cartas it agora. It is fire that calls to me. I'm just trying not to burn any more literature. That's fair. Ok, levar um dano não me parece assim muito mal, mas ele tem spell damage. Mas. Ok, aquilo já precisamos de controlar. E o já convém matarmos. Quatro, cinco, ok. Vamos fazer assim. Ok. Vamos explorar aqui o mapa. Vamos ver se lá aparece muito simples isto. Eu fui gastar uma coisa boa só para matar aquilo. Isto tira 2 de dano agora? Damn, não tinha reparado. Summon 2, 1, 2. Ui. Temos que matar isto. Ok,
quer dizer, eu não, realmente eu não preciso de compra, eu preciso de cartas diferentes. Portanto, vamos guardar o Creme Session. Ok, ele tem 3 spells na mão. Add 1/1 copies of your minions. 6, 7, 8, 9. Posso matar aquilo tudo. Ok, vamos matar. Matar um só. Muito perigoso. You fight me. For damage runs with among all enemies. Ui. Convém matar aquilo também. Não tenho nada para matar aquilo. Fuck. 6 damage. Ok. Como bem, se calhar não levamos dano. Daqui a nada ele começa a ter que essa spell é da Fireball to you. Começa a crescer ali. Freeze and academy. Always hungry for more. Fuck, dude. Nice. Nice, nice, nice. Fazer isto sem ficar cópias. Nós temos que matar aquilo, então vamos atacar com isto aqui, matamos já isto e vamos atacar. Baixar isto. Isto é melhor, se calhar, guardar na mão. Não vai alterar alguma coisa que dê um dano a tudo. Ai, mas eu tinha o counter spell. You swine. Ok, agora vamos passar para a ofensiva. Ia ter que comprar 2 cartas, mas também estou a ficar sem cenas. Portanto, não vale a pena estar a ser muito agressivo. Tenho aqui, ok. Enemy, ok. Eu agora não quero controlar. Quero tentar ser o mais agressivo possível. Mas vamos baixar o custo dos nossas cartas. Summon a GPS. Ok, no problem. E pronto, temos Lito. Pau! Your progress is brilliant, Jaina. Yeah, dude. Please visit Silvermoon with me sometime. I appreciate it, but my place is here in Dalaran for now. I know what he wants. He wants the V. Ok. São 8 challenges no total. Acho que se a gente perder, não tem que começar tudo do princípio, não? Yeah. The Lich King. When a plague broke out across the lands of Lordaeron. We worked together to investigate. But the further we went, the clearer it became that I was losing him. Yeah. Oh, what a sweet love story. Over to see. Really? I know that. Mas okay. Se calhar estão a avisar porque é um europar fedido. No one knows yet, but his heart
It's already been corrupted by the Lich King's evil. Então, duas manas, Defensive Strike. Deal 2 damage to all enemy minions. If any die, give all your minions. Damn! Isso é muito agressivo. Este deck então é para combo. Tem muitos spells, com certeza. E tem que ter bichos grandes. Se a mata, ok. Discover a copy of a spell in your deck and cast it random targets. Pyroblast. Arcane Giant. Ok, então o Sorcerer's Apprentice provavelmente é para tentar fazer um combo qualquer. Não sei qual, mas... Ok, porque senão eles vão logo morrer no turno a seguir. Ele custa 2 manas também, verdade seja dita. Pronto, mas isto é um deck long game, vamos ter que estar aqui a tentar controlar a board. Portanto, vamos ter isso em conta. Compra e cenas de controle baratas. Ok, Sorcerer's Apprentice, portanto, é uma das cartas que podemos mandar fora por enquanto. Seria bom se não fosse aquele Hero Power. Counterspell é bom, Twin Spell também, Flame Ward, even better. Estira 3 agora. Deal 3 damage. There's no need to attack me. You started this. We'll settle it by sparring. Ok, mas agora tive 3, é mais fácil controlar. Ah, bom! Também tá. Shit. Ok, 2 bicharucos, não tenho medo a ninguém. You're a man of faith. You don't have to hate the enemy so fiercely. You sound like Uther. Let me light the way. Tá a ficar sem poder. I will fight for my kingdom. People expect that from me. I know, but this plague might not be something you can resolve with force. Ele passou. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu acho que dá para fazer uma destas. Será que o nosso Hero Power depois vai custar 2 e vai dar tipo 8 dano na última? Se sim, aposto que o inimigo vai ter muita mais vida. Vai ser o Town com o Sword Flow. Oh, que pena! Ainda bem que a gente conseguiu fazer counter no Ligrum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos só matar isto. Porque eu também matou, não sei o que é de esperar deste inimigo. Ok, temos que começar a gastar cenas. Esta nossa mão fica cheia. Ok, not bad. Isto não é um muito bom feitiço para ele. Vamos continuar a controlar.
porque eu sou cagão e tenho medo. Que ele lincha aquele menino tipo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ok, vamos fazer isto também. Podia fazer uma cópia daquilo. Vamos fazer uma cópia disto. Reporting for duty. 16. Reporting for duty. Ok, sem stress, morreste. I'm under a lot of pressure. Shit, não morreste. Ai não, aquilo era só subir. Morreste então. Yeah, buddy. Yeah. You can die. Foi. 8. 16. É claro, faz isto no meu bicho. When this is all over, everything will be fine again. I promise. Não sei. Like that's true. Ok, o único jogo que eu joguei. The darkness I sensed within Artis was the work of demons. They twisted his soul, transforming him into the Lich King. And he did their bidding. Terrorizing his former kingdom. Antonidas charged me with evacuating civilians across the sea. But even there, the demon's influence was lurking, strong as ever. O único jogo que eu joguei com mais atenção do Warcraft foi mesmo o Warcraft 3. O 1 acho que nunca joguei. O 2 joguei uma beca, mas não joguei muito. E é precisamente no 3 que esta bosta toda que estamos a ver aqui com ela se desenrola. Ela está, parece uma super heroína agora. Este deck, The Next Elemental Play, ok, tem muitos elementals. Precisamente se calhar para atuar aqui com o Shinvala. 3, ok, spell damage também. Nice, este deck parece simples, mas eficaz. Ah, não vi o hero power do inimigo. Mas bom, o nosso hero power supostamente agora vai tirar 4 de dano. Gina versus Gromash Hellscream. Eu curti o Gromash. 5. How did you orcs even get here? We are always one step ahead. He's only trying to survive, girl. Ok. Vou mandar isto fora. Vou deixar isto. Na esperança é dar Arcane Missiles. For each spell. Summon a 3-6 Water Elemental. Ok. Equip Gore Howl. What the hell is a Gore Howl? Ok, então o Water Elemental vai ser muito importante. You escaped the internment camps? There is no cage that can yet hold me. Fuck. Fuck. Isto quando morrer faz o quê? Ai não, sempre levar a dana. Invoca um daqueles bichos. Silence, human. Ok, então já podemos estar a tentar brincar aqui uma beca com isto tudo. Fuck. Não, quer dizer, eu tenho que fazer isto primeiro. Tenho que congelar o gajo. This is not going well. Ok, menos mal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Provavelmente podemos fazer assim. Vamos agora a seguir tentar. No ogre pain, no ogre. I am Thrall,
leader of the Orc Horde. This warrior answers to me, but his mind has been overwhelmed by rage. Then we need to subdue him. Let's work together. Ooh. Seis, sete, eu tenho que matar aquilo. Ora bem, então como é que vamos fazer? Também preciso de escudo. Vamos fazer assim, este bate aqui, este bate aqui, este bate aqui. E a gente pode fazer isto aqui. 4. Vamos fazer agora isto. Precisamos de fazer isto. Fazemos isto. E fazemos isto. Not very useful. Mas bom, se eu conseguir com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Back to work! Vamos sempre que ir ali. Vamos tentar fazer isto. Not what I expected. Isto vai bater aqui. Vamos proteger-nos mais. Vamos invocar um destes. Precisamos de muito, muito gelo para ele não fazer aquela arma. 7-1. Ah, Gorhal, já sei qual é. Ok, 8 de escudo, 3 a tudo, vai ficar com uma 2-1 na mesa. Provavelmente não vai fazer mais nada. I will aid you. Ok, isto não é muito útil, meu dude. Vou fazer mais segredos. Fazer ali, mas vamos vazar a mão, que ela está muito cheia. Quase conseguimos ser o Orcan Giant. Só se ficar ali com aquele bicho estúpido. Lucky me, pelo que não precisava ficar com aquilo. Charge, charge, charge minions. Ok, não temos charge minions. Aquilo podia ter charge. Isto é um elemental? Não. Ok, então jogamos isto. Cast 3 spells. Shit, enganei. Vou ser atacado com este ali. Eu acho que já está assim bem controlado. Yeah. Já está muito bem controlado. Portanto, agora já não. Eu tenho muito medo. Se a gente o deixa atacar com todas essas cenas que ele tem, aí é que estamos em maus lençóis. Com gelo. Dead by ice. I'm sorry. Sorry. I am so sorry. Só estava a tentar fazer o que era bem. Thanks to Lady Proudmore. Perhaps if we join forces, we can undo more of the demon's plans. Eu só estava a tentar ganhar para proteger as pessoas de quem gosta. I was é muito relatable, right. Destiny had brought us together just in time to face a mighty demon, Archimonde. The Night Elves united with us as the demon moved to corrupt their world tree. This was our one chance to lay a trap for him and ensure his destruction. Ok, então, Elemental Frozen, agora temos Freeze e Elemental lá mesmo.
Isto é com spells, ok. Deixa ver o Hero Power. Archimonde. This powerful invader is certain he will win. Maybe too certain. Hero Power summon 2266 Infernal. Damn! 266. 6 manas, damn. Devia ser tipo 10 manas. Ou 8 pelo menos. Indeed, but the reckoning will be yours. Yeah, dude. Taste that. Ok. Não tenho bem a certeza do que experimentar. Vamos ver se há o Sorcerer's Apprentice na mão. E esperar que venha outra cena. Ok, veio compra, not bad. Ok, eu vou fazer isto na esperança que não morra. You are very brave to stand against me. Useful things. If only your countrymen had been as bold, I would have had more fun scouring you from the world. Is talking all you demons do? Damn, isto é um demon. Yep, é um demon. If I'd known that this mortal resistance would be so weak, I would have launched this invasion centuries ago. He doesn't suspect anything. Quatro setos, ok, agora aumentou o poder do Elemental, mas não aumentou o custo. Nice. Ok, aquilo vai ser muito valioso. Eu tenho 40 de vida, nós só temos 30. Shit. Então, eu acho que começar já com o Freeze é uma má ideia. Mana. Fuck! Ok, vamos pôr isto. Unleash me! Fuck! Vamos baixar isto. Ele tem poucas cartas na mão, pode ser que tenhamos sorte. Ok, isto dá mais dois, né? Ela vai matar-me esta bosta. Fuck. Ok, o Polymor. O gajo está, acho que está a desperdiçar, se calhar, o Hero Power dele. Ok. 4-4-8. Science overwhelming. Someday I'll be just like you. Tem passividade. Tenho mais medo do Hero Power dele do que ele está a fazer. Shit. Is it cold in here? Or is it just me? 4-4-8. Isto é quanto? Isto está 4 a todos. Cinco, seis, sete, oito. What? The fight on, my warriors. They cannot stop the horde.
Então fiz bosta. Oh shit. For a noon. Everything we hoped for came true. Our command didn't see the trap until it was too late. Our spirit is stronger than we ever knew. Ok, isto é como acaba o Warcraft 3. É nesta parte, portanto eu presumo que agora já seja tipo de World of Warcraft, que eu não sei nada. Sei que aquilo é uma salganhada do caraças. Our alliance with the Night Elves held firm, but the Horde followed another path. Despite the challenges, including my own father's attempts at war, I stood by Thrall and upheld the fragile peace. Then he stepped down as leader of the Horde. In his place was a monster. The first chance he had, he attacked us. Ok, isso já não sabia. Os pelos costam. Vamos agora aqui cartas assim. Esse cara estava a ser bem lixado, spell damage. Ok. Muitos dragões. Your first spell each turn costs 0. Draw a spell from your deck. Ok, nice. Muitos dragões. Destroy your opponent's left and right most. Ok, whenever you cast a spell, add a fireball spell to your hand. Nice. Agora temos com cenas de Hunter e cenas de Mage. Isto aqui é um deck, caraças. Gina! Versus Garrosh. Parece bem difícil. Our people have lived in peace for many years. We had an agreement with the war chief. There is a new war chief. Okay. If you're holding a dragon, if you're holding a dragon, destroy them. Okay. Se tiver assim, aquilo é um bocado caro. Voltámos a ter o nosso Hero Power original? Não. 5-8, agora é um 5-8. O Hero Power dele, eu não li a carta dele. Deal for damage to the Gates of Terramore. Dead Rattle, deal 3 damage to your hero. You cannot change what must be done. I trusted Thrall. Why would you throw that away? It doesn't matter now. Victory or death. Reinforce our gates. Está cheio de piratas. Temos de tentar controlar os piratas, porque facilmente ele pode ter charge e cenas de género. O pirata é um mesmo a matar. O hero power dele deve mudar quando destruir todos os canhões. Que é para no próximo turno fazermos um Firelight Drake. Vai ser bem grandão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Serão os 8. Damn! Motherfucker. Ok, nice. É, mais 3, galho. O portão já vai no turno a seguir. Keep a random weapon.
Ok, ainda bem que a gente está a dar feliz nele. They will stop at nothing. I used to believe in peace, but no more. Now I know what they are truly capable of. Ok, então este congela. Mata. Ok. Isto parece estar a correr bem. Our gates are gone! For the war chief! Motherfucker. All upon us. Bem, mais ou menos o inimigo morreu. You tangle with powers beyond your comprehension. Yeah, dude, that should teach him. Deploy our final weapon. You must retreat, Jaina. Save yourself. I can't leave my people. You won't achieve anything by dying here. Ok. Nice, esta parte da história eu não sabia, mas é muito interessante saber. Isto só se há alguma expansão do Warcraft 3, eu acho que não. But not helpless. I found a way to avenge the fallen. A spell that could summon enough power to destroy all of Orgrimmar. Only one person could stand in my way. Ok, vamos contra o troll agora. O que é isto? Focusing Iris. Spell damage mais um. Battlecraft, fill your board with 3-6 water elementals. Damn! Temos outra vez isto. Não que a gente tenha visto há um bocado. Houve cartas no deck anterior que eram muito bacanas e que a gente não chegou a ver. Temos muitos dragões também. Então o troll. The former war chief has returned to restore the peace, if he can. Hero power. Give your friend the minions wind fury. Ok, significa que é para estarmos a controlar a bordo. Esta parte da história é interessante, então basicamente houve uma paz enquanto era o Troll o chefe. Versus Troll! O Troll? Não era o Troll. Era o Troll. Stop you, old não sei. Friend, this is all your fault. Sim, era o Troll. Deixou de ser o chefe e foi para lá o Gromash que depois quis atacar os humanos outra vez. Vamos correr o risco e manter isto assim. Tentar baixar o Arcane Giant, até porque o Cobalt Spellkin vai nos dar dois spells que depois vão ajudar. Deal 2 damage to 2 random enemy minions and freeze them. Fuck. Nem queria isso, não. Só vai dar nos minions, ou seja, isso não nos vai ajudar a ganhar. O Chief annihilated Theramore. Nothing remains. I grieve for your city, but vengeance will not bring back what was lost. By moon and fear! Está a dois damage. Vou correr o risco e comprar cartas. Job done. What you want? Ok, agora temos que fazer isto for sure. Fight, Garrosh. The rest of my people are not your enemy. Dois. Fuck. The horde is made of monsters, Thrall. You alone deceived me. You can't understand it. You weren't there. You didn't see what happened to Theramore. To me. Oh shit. Isto é bom de se fazer. Moon and
Não morres, não morres, não morres, não morres, não morres, não morres. Obrigado, sócio. Ok. The Frost Wolves stand ready. Estás a jogar isso é porque estás muito bem da vida, sócio. Malandro! Posso mandar o meu dragão fora. Só posso só fazer isto. Porque ele já gastou outra carta. Junto que não tenha outra na mão. Sim, matas isto. Storm, earth and fire! Heed my call! Well played. Stone, we can talk through this. Yeah, yeah, buddy. Guide me. Jaina, you can deal with the Horde another way. I won't let them get away with this. Of course not. Yes, but let Thrall go. Fine. So long as he knows, he will never again be my ally. Okay, então ela parece que queria ter um feitiço e foi pedir ajuda ao troll, mas o troll recusou-se porque o feitiço ia matar todos os orcs. Pelo que eu percebi, é isso, mas não tenho a certeza. Caleb Final boss. My hand that What? Day. However, it was only a matter of time until the Horde betrayed me again. I became the leader of the Kirin Tor, and as such was authorized to expel them from the city of Dalaran. Permanently. Ok. Ela ficou com sede de vingança. Cega. Aeta Sunriver. Não sei o que é isto. 50 de vida. Damn. Represents the Horde. Members in the Kirin Tor. But his days are numbered. Ok, então ela matou este gajo e ficou chefe de Kirin Tor? Não. The Horde members in Kirin Tor. Ah, ok, Kirin Tor é tipo um grupo e este representava a Horde, então é um orc, não? Hero Power, deal 2 damage to the enemy hero and gain spell damage plus 2. Isso é muito lixado. Eu acho que isto é um deck para tentarmos ser rápido, mas não me parece que seja muito rápido. Eu só espero que, se eu perder, não tenha começado tudo do princípio, que possa repetir o mesmo challenge. Mas tem que se ganhar tudo de seguido. You've betrayed the Kirin Tor, Sunriver. Your kind is no longer welcome here. Thank This you. Is our city Não. too, Proudmoore. Parece uma voz do humano. Tudo muito caro, man. Tchau, tchau, tchau. E este deck não tinha muitos feitiços parados, portanto de ficar com o outro na mão não me parece muito bom. Ok, not bad. Isto agora tira 3. Ok. Ah, I see. I will remove you by force then. You are mad. No. I have finally accepted the truth.
el final. We have many. Eu aqui com isto eu não posso estar só a controlar a bordo. Discover a secret put it on the battlefield. The Kirin Tor is beyond the alliance of Horde. Not when you stab me in the back. Cidade 3, né? You aided Geralt, and I will never forgive you for that. Honestly, I don't even know what you're talking about. Sim, sim, enquanto ele usa spells, cara, ele vai copiar. Vai copiar o próximo mínimo que eu jogar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ok. This is nice. Whenever you cast a spell, add a fireball to your hand. Guardar isto. Fuck! Okay, vamos counter no counter. Nice. We shall end this discussion. Agora vai começar a fazer o hero power. Time to light a fire! Como caraças. Back in your cell! You tangle with powers beyond your comprehension. Tentar fazer isto, exato, com um counter motherfucker. I'm late. More. I must have more. Congelar o gajo. Então posso só matá-lo. Back in yourself. Fuck. Ok, vai me matar. Não. Play with fire, child. Eu não consigo dar freeze no gajo. Oh shit! Fuck!
Ele deve ter Little Man, ele tem tantas cartas na mão. You're not ready for this. An incredible discovery. I know what you think. You play with fire, child. Okay. Someday I'll be just like you. Fuck. Isto é quanto? 6? Isto é 3. Fuck, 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 fuck. I'm in a very bad place. I suppose now fuck. I have betrayed you. Unfortunately. Ok, será que eu tenho que começar tudo do princípio? Se sim, não vai ser agora. Vai ser. Não sei se vou estar a streamar nisso. Tenho que estar a gramar a história toda. Ah, não. Podemos continuar daqui. Deixa ali uma mensagem. Só tens mais uma vida. Se perdes agora, tens que começar tudo do princípio. Gina versus um bocado agressivo. You've betrayed the Kirin Tors, Sunreaver. Your kind is no longer welcome. Cara, no último boss tinha que perder, obviamente. Tem que fazer um perfect run ou de caraças. Está a procurar compra e assim. Se calhar tenho que tentar ser mais agressivo. I will remove you by force, then. You are mad. No, I have finally accepted the truth. Já que aquele dá o inimigo, vamos jogar isto. We have many secrets. Ok, então vamos atacar primeiro com este. The Kirin Tor is beyond the Alliance of Horde. Okay. Not when you stab me in the back. Incredible discovery. Os segredos são três. Ready for this. You aided Geralt, and I will never forgive you for that. Honestly, I don't even know what you're talking about. Okay, no problem. You're not ready for this. What the fuck? Ah, okay. Vais gastar isto tudo, sócio. Agora o Hero Power dele vai estar sempre ali a picar. Plus 2 for less for each secret. This game. This isto, pai, agressividade é bicho na mesa. Ok, não tenho segredos, mas não faz mal. Isto dá 3 a cada um. Ok, eu tenho medo que ele tenha ali a cena que me mata o meu bicho. Ah, vai, agressividade, sócio. Não, ele já gastou os dois. Vai. Ok, no problem. Ainda já não tens isso. Agora de eu fazer isto. Eu não posso.
Vou fazer o Hero Power outra vez. Estava a ter feito isto na realidade. Unleash your potential. The power courses through me. Really? I can't do that. I'm late. A new Valore Delana. Okay, se não dá quatro a tudo, era bom. This world to our will. Agora estava com medo que ele tipo, tivesse outra fase. This is not even my final form. Por isso não me pus ali a gozar. James Book of Heroes Pack Earned. James Book of Heroes has been completed. Celebrate with a new card pack. Ok, será que vai haver um livro para cada herói? É interessante, eu gosto. Conta a história. Eu basicamente sabia só a história até aqui. Metade da história dela, aparentemente. And the burden of supporting an impossible peace. There were times I still dreamed of the ideals I held in the past, but that time has gone, forever. Now I have changed into the person the world needs me to be, one who leads with conviction, not appeasement, in the face of endless war. Woohoo! Happy birthday! Que está a dar a música do Jurassic Park? Não, percebi. Pronto, então ganhámos um pack. Vamos abrir os packs. Eu não tenho packs básicos só. Não, tenho aqui um. Não sei porque é que ganha isto. Vamos deixar o da Jaina para o fim. Vamos abrir só o que é que temos aqui. Isto são 9 packs. 6, 7, 8. Não, são 8 packs. Aqui, obviamente, não vai ser assim nada de novo. Ok, épicos é sempre bom, porque vai dar um bom dust, mas lá está, eu não tenho jogado muito, tenho dois ou três decks que curto jogar até, mas nenhum deles é assim muito OP. Ok. Oh, não queria abrir este em último. Por que é que eu estou a cagar no Space? Bom, sou lixo. São cartas da Jaina. Bem que podia sair Spell Burst. Isto talvez ainda não tiveste. Mas bem que podia sair tipo aqui uma épica, uma lendária, caraças. Esta é da nova coleção, right? Yeah, Ogre Mancer. Eu não sei se as pessoas são tudo Skeleton with Taunt. Eu não estou a ver que carta é esta, mas bom, não importa. Não sei nada de jeito, a maior parte é tudo para Dust. Solo Adventures New. Eu já não fiz isso, sócio. Ok, sim, vai haver basicamente um book para cada herói. Agora, será que os outros vão custar a guita? Será que os outros vão sair semanalmente? Parece ser muita xixa. Mas se calhar isto era... Era engraçado não ser assim tão... Quer dizer, eles têm que lançar isso rapidamente. Está a pensar, se calhar isto era engraçado sair. Mas, coisa. O que é coisa? Pergunto a vocês. Não sei, se é tipo com coleções. Coleções tipo novas. Uma coleção mais focada tipo em gelo ou elementals. Que é algo virado para a Jaina ir saindo cada Book of Heroes. Mas não, mas eles não podem estar a esperar tanto. Porque o Hearthstone não tem sido tanto conteúdo. Portanto, eles têm que lançar isto frequentemente,
Os outros ainda estão vedados, mas certeza que vão sair em breve. Se calhar semana sim, semana não vai sair um, imagino eu. Mas pronto, a gente vai fazendo isto enquanto saírem Book of Heroes. É bastante interessante, por acaso, saber mais da história. Obviamente que da Jaina até a certo ponto eu apanhei a história toda porque conheço a história. Agora, dos outros, se calhar não conheço a história tão bem. Ou se calhar a partir daquele ponto não percebi bem. Pelo que eu percebi, o Troll tipo, era chefe dos orcos, basou, foi para lá o Grommash. O Grommash quis atacar os humanos e ela queria fazer um feitiço para matar os gajos todos, mas o Troll não deixou, e depois ela fez a sua vingança lá no Khal Krakrek, ou lá como é que chama aquele grupo todo. Acho que é isso, espero ter percebido bem, se não também, e da Zamera. Ok, pois agora fico aqui com... nem sei quanto deste é que eu poderei ter após fazer tudo isto. Não muito, provavelmente. Tem algumas coisas novas. Summon Random Beast. Isto é nice. Ah, um 4-4. Isto é 7 manas, um 4-4. Isto é muito random. Give a minute. Dead Rattle. Ok. That didn't start there. Draw two of them. Isto é nice. Ok. Cabal. Eu já tinha dois Cabal Shadow Priest, imagino eu. Librum of Hope. Ainda não tinha, eu não tenho quase Librams nenhums. Curti fazer um deck de Libram. Next spell, discost. Ok, já tinha algumas coisas dessas. Whenever this attacks. Se calhar ganhei foi a segunda. Bom, está feito então. É tudo por hoje. Não sei quando é que saem os outros livros do Solo Adventures, mas parece-me nice, como eu estava a dizer. Se calhar dos outros heróis não conheço tão bem a história. De alguns deles. De outros conheço, mas se calhar há muita mais história que eu não conheço do que aquela que eu conheço. Na Jaina, pelo menos eu conheci a maioria, imagino que do Arthas também conheço a maioria, mas o Arthas não é uma personagem, eles só se vão focar provavelmente nas personagens principais, que têm a carinha. Portanto, é isso, é esperar para ver. Foi bacana, uma experiência bacana, e se cada livro durar tipo uma hora, é nice, é um bom conteúdo que eles estão aqui a adicionar. Há 9 heróis agora, né? Quantos é que há? Não. 9, 10, há 10 heróis, portanto 10 horas no total com conteúdo, que nem é difícil fazer, é só escrever ali uma historiazinha, fazer uns deckzinhos, não me parece algo assim muito difícil de fazer, e dá a conhecer muito da história do Warcraft, basicamente. E pronto, espero que vocês tenham curtido. Se sim, ponham like no vídeo e sigam e subscrevam essa merda toda, no YouTube, sigam no Discord também, mas no Twitch, sigam principalmente no Twitch, para acompanharem sempre as lives todas, que eu curto aí ter pessoal a falar. Portanto, deem-lhe aí e partilhem também para ver se a comunidade cresce. Eu, de vez em quando, faço uns giveaways, portanto, fiquem atentos, principalmente ao Discord. Os links estão todos aí em baixo. Às redes sociais também fiquem atentos, que, obviamente, se eu tiver giveaways, vou partilhar lá. É isso. Por enquanto é tudo, então, pessoal. Fiquem bem. Tenham um grande gaming time. Bye-bye.